Bom, olá. Olá, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui hoje com vocês. É um prazer ser chair dessa sessão especial, Demography and Family Economics, Demografia e Economia da Família. Eu me sinto muito honrada de mediar as apresentações de colegas e amigos queridos e contemporâneos e, portanto, jovens, que foram e são muito importantes na minha vida como pesquisadora. Quanto às questões de gênero, né, os trabalhos da Simone Weiman, eles foram base para diversos trabalhos meus, né, desde o capítulo de um livro organizado pela Ana Amélia Camarano sobre participação feminina no mercado de trabalho brasileiro. Tem um exemplo específico aqui que eu acho que eu nunca falei para ela, mas uns 3 anos atrás, quando você tinha quando a gente passou por um debate bastante acirrado sobre previdência e questões de gênero, né, com relação ao debate sobre aposentadoria por idade em relação a gênero. Eu tinha uma determinada posição e esse debate não tinha uma posição bastante uniforme na mídia e nem tampouco na academia, né? Eu tinha uma determinada posição, mas não tinha muita clareza nos meus argumentos. E a Ana Amélia organizou um seminário no IPEA de Brasília, em que a Simone foi convidada para esse seminário. E ela fez uma brilhante apresentação, e a posição dela era a mesma que a minha, e mostrou clareza total nesses argumentos, né? E eu gostaria dessa apresentação até hoje. A boa coisa é que era um seminário presencial, e a coisa ruim é que não era gravado, né? Então, assim, eu ainda vou conversar depois com a Simone para ter essa apresentação. Então, assim, já assisti, obviamente, vários outros seminários e tenho acesso também a vários outros trabalhos, a questão de composição familiar, a definição de família sob o ponto de vista da demografia, né? Fazendo propaganda aqui de um webinar do GEFAN do ano passado, que a Simone fez, me ajudou muito nas questões de definição, né, de família, para minha agenda de pesquisa. Então, assim, admiro muito e me ajuda muito nesse sentido. Com relação à economia da família, o Carlos Eugênio, ele foi contemporâneo, acho que no mestrado, e depois ele foi meu professor no doutorado, nos cursos lá da IPGE, da Fundação Getúlio Vargas. Li um artigo clássico do Brown e Capurri, de 98, o que ele sempre deu com muito entusiasmo. Acho que a maioria dos alunos dele lá da IPGE, né, passam por esse artigo, e não à toa esse artigo, me baseei nele como um dos capítulos da minha tese. E falando num economês aqui, né, o resultado clássico dele é que, para contexto coletivo, a matriz de Slutsky, ela passa a ter um resultado, ela tem que ser simétrica, mais ranking 1, mas num sentido nada economês, né? O entusiasmo do Carlos Eugênio, eu acho que a grande sacada do artigo é que o Capurri, que foi o nosso keynote lecture de hoje de manhã, é que ele consegue juntar parte empírica com uma nova. Um novo contexto teórico, né? E ainda demonstrar empiricamente com essa nova teoria. E eu acho que o Carlos Eugênio, né, com as suas publicações nas revistas mainstream, com seus modelos teóricos, eu acho que ele também, sempre nas nossas conversas, sempre pautando isso, né? Juntando com os modelos à la Chicago, né? Sempre com os modelos teóricos, mas sempre pautando no que a gente vê
no dia a dia, né, nas questões familiares, e isso também sempre me passando esse entusiasmo. Então, fica aqui meu registro aqui com essas duas feras aqui, estou super feliz. Nosso seminário hoje vai ser sobre família e demografia, né? Família é uma das instituições mais antigas que existe. A relação entre família e demografia, uma das relações, a gente relações clássicas veio com a teoria malthusiana de 1798, né? Então, assim, Malthus, como é que o crescimento populacional deveria ser controlado, né? Assim, a solução defendida por Malthus deveria ser que a sujeição moral de retardar o casamento, prática de castidade antes do casamento, ter somente número de filhos que pudesse se pudesse se sustentar, né? Então, a teoria malthusiana, ela não se verificou, desde épocas passadas, né? A gente passou por transições demográficas, muitas coisas aconteceram, e aí estamos aqui para entender melhor qual que é essa relação entre família e demografia, família e economia, né? Então, acho que questões serão levantadas e acho que a gente está aqui para entender mais dessas questões. A primeira a se apresentar aqui hoje vai ser a Simone Weiman. A Simone, ela é professora e pesquisadora do Departamento de Demografia do CDPLA, da UFMG. Ela possui graduação em economia na UFMG, mestrado e doutorado em demografia pela mesma universidade, estágio pós-doutoral na Universidade de Princeton. Ela já coordenou o programa de pós-graduação em demografia do CDPLA e foi vice-presidente da Associação Brasileira de Estudos Populacionais, a ABEP. Ela foi editora também da Revista Brasileira de Estudos de População, a RBEP, entre 2017 e 2019. E ela atua, a Simone atua principalmente nos seguintes temas: demografia da família, análise da dinâmica demográfica, demografia econômica e participação feminina no mercado de trabalho. Com relação ao professor Carlos Eugênio, ele possui graduação em economia pela Universidade de Brasília, mestrado em economia pela Fundação Getúlio Vargas, doutorado em economia pela Universidade de Chicago e pós-doutorado em economia pelo MIT. Trabalhou durante 11 anos na Secretaria de Tesouro Nacional e na Secretaria de Política Econômica. É professor associado da IPGE, Fundação Getúlio Vargas do Rio de Janeiro, e membro do Conselho Diretor do International Institute of Public Finance. Há uma semana, está como Visiting Scholar da Northwestern University, e suas principais áreas de interesse: economia do setor público, nova economia dinâmica do setor público, papel distributivo de políticas públicas, economia da família e teoria da tributação ótima. Por fim, gostaria de convidar a todos a submeterem seus artigos à edição especial da Revista Brasileira de Econometria em Economia da Família e de Gênero. A chamada de trabalhos está aberta até 12 de novembro e mais detalhes podem ser encontrados no site do GEFAM ou no site da SBE. Cada apresentador vai ter 35 minutos para se apresentar. No final, a gente vai ter 20 minutos para perguntas e respostas, que poderão ser feitas no Q&A, no perguntas e respostas, ou pelo chat, tá? Então, a gente vai começar com a Simone Weiman e, em seguida, com o Carlos Eugênio. Mas antes, como o evento vai ser gravado, né, eu tenho que fazer um disclaimer. Segue o disclaimer aqui. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online, representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea
e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Bom, Simone, você fique à vontade para começar. Você tem a palavra aí. Obrigada mais uma vez para todos. Vocês estão me ouvindo, me vendo e vendo a minha tela? Sim? Então, vamos lá. Eu já estava especialmente honrada com o convite de falar nesse evento. Fiquei mais ainda a ouvir as palavras da Ana, tão lisonjeiras, um pouquinho exageradas, mas fiquei muito feliz de ouvi-las de qualquer maneira. Tem sido um prazer conviver com esse grupo, né, de pessoas incríveis tentando fazer coisas que a gente não fazia aqui. E eu me senti, às vezes, até particularmente isolada, porque eu sempre gostei dessa interação entre economia e demografia pelo viés da família. Assim, a família era o canal natural. E aí surgiu esse grupo maravilhoso, o GFAM, que eu acho que permite exatamente essas interações. E é basicamente isso que eu entendo que eu fui convidada a fazer aqui. Quer dizer, e é por isso mesmo é que é uma oportunidade tão singular, porque é uma oportunidade para falar para pessoas que são, por definição, usuárias da família comunidade de análise, né? Acho que não tem ninguém aqui que não privilegia a família como unidade de análise relevante, mas eu acho que o que eu preciso fazer aqui é tentar mostrar que a demografia da família ela tem instrumentos que podem ser extremamente úteis para agregar as informações com as quais a economia da família frequentemente trabalha, né? Então, que a gente tem formas de ver para além daqueles dados que frequentemente são os utilizados para alimentar os modelos de decisões familiares, para enxergar os efeitos da família sobre os resultados dos indivíduos. Eu acho que essa que é a ideia que eu gostaria de transmitir aqui nesse tempo que eu tenho, que, aliás, é quanto mesmo, Ana? 30 minutos que você falou? 35. Tá. Você me dá uma controlada na hora que você estiver faltando Sim. bem pouco, você me avisa, tá? Que eu costumo ser um pouquinho ruim com isso. O tempo. Bom. Então, assim, o meu esquema básico aqui é falar da demografia da família como uma disciplina e, especificamente, entrar nos modelos de estrutura domiciliar e estrutura, da rede de parentescos. E como é que esses modelos foram se desenvolvendo ao longo do tempo, quais são as utilidades, quais são as diferenças, as peculiaridades deles, e mostrar algumas realmente muito restritas aplicações, porque existe assim, uma miríade de opções, de aplicações, de modelos de desenvolvimento que foram sendo melhorados, sofisticados cada vez mais ao longo do tempo. Eu selecionei algumas coisas para mostrar aqui, nesse sentido. Bom, eu acho que a primeira coisa a fazer, né, como sempre, é perguntar qual é a unidade familiar que é relevante, né? Nós estamos sempre entendendo que quando o indivíduo deixa de ser suficiente para que a gente considere as decisões que ele toma e os impactos dessas decisões sobre a vida deles, a gente normalmente está querendo acessar o grupo social no qual ele está inserido. E, normalmente, esse grupo social mais direto no qual o indivíduo está inserido tende a ser a família, né? Porque a família, né, identifica-se uma série de papéis da família, mas, sobretudo, como locus das suavizações, das incertezas e das ausências de capacidade de produção ao longo do ciclo de vida. É também um locus de tomada de decisão e de minimização também
dos riscos com relação aos efeitos dessas decisões e também necessariamente uma unidade de compartilhamento, quase necessariamente uma unidade de compartilhamento de bens e de rendimentos. Então, há bastante motivos pelas quais a família toma esse papel, né? Ela não, normalmente não apenas ela provê, tende a prover estabilidade financeira, econômica, mas também emocional. E não é por outra razão que inúmeras disciplinas, não é só demografia e economia, inúmeras disciplinas utilizam a família como unidade de análise relevante. Do ponto de vista dos nossos interesses aqui, e mesmo quando a gente está pensando em outras análises da família através da ótica de outras disciplinas, é sempre útil perguntar de que unidade familiar que nós estamos falando, né? A gente costuma falar de família de uma forma um pouco frouxa, sem definir exatamente do que nós estamos falando, e eu acho que é importante fazer essa distinção. Eu sempre começo falando desses assuntos, mostrando que a gente precisa fazer uma distinção entre o que é aquele grupo de parentesco, né, que é o grupo definido por laços de consanguinidade, de adoção e de afinidade, de um lado, né, do lado esquerdo aqui da minha tela, e de outro lado o grupo domiciliar, aquele que é definido pela corresidência, independentemente das pessoas terem ou não terem laços de parentesco. Então, são dois grupos distintos, mas que têm uma interseção, né? Na hora que a gente junta os dois, há uma interseção entre os dois, que é exatamente a chamada família domiciliar, né? A família domiciliar, então, definida como aqueles parentes corresidentes, né? Dentro de uma unidade domiciliar, né? Normalmente definida por uma residência, e essa tende a ser a mais comum das unidades de análise. Assim, 9 entre cada 10 aplicações da família como unidade de análise vão usar essa família domiciliar como a unidade de interesse. O que é adequado por duas razões. Primeiro, porque conceitualmente acredita-se que grande parte das decisões elas são, de fato, influenciadas por esse conjunto que divide o mesmo teto, que faz provisões para subsistência coletivas e que são mais diretamente afetados pelas consequências dessas decisões. Então, essa é a razão prática, essa é a razão teórica, mas tem uma razão prática também, que essa é a unidade que a gente prontamente observa através das pesquisas domiciliares. Então, qualquer outra tentativa de ir para o grupo de parentesco mais amplo, a gente começa a ficar dependente de informações com as quais a gente não pode contar, porque as pesquisas domiciliares não nos contam isso. Então, na verdade, opa, voltando aqui, as pesquisas domiciliares, elas nos dão essa área achurada aqui, que é o grupo familiar do qual a família domiciliar faz parte. Então, o grupo domiciliar, ele é formado pela família domiciliar, mais as pessoas que não são parentes e que também corresidem, e que, portanto, ao menos teoricamente, fariam parte desse pool de compartilhamento de recursos, né? Isso de um lado. Essa é a informação que a gente frequentemente tem. Por outro lado, tem um conjunto de informações muito mais difíceis de serem acessadas, que são as informações a respeito do grupo de parentesco, ou a chamada o grupo de disponibilidade de parentes. Ou seja, seriam aqueles parentes que formam uma teia de relações que podem estar mais ou menos ativadas, mas que em qualquer momento do ciclo de vida das pessoas elas podem ser ativadas para se transformar em redes de fato apoio mútuo e de decisões integradas entre os indivíduos. A questão aqui é que, e é aqui que surge o interesse dos instrumentos da demografia da família, é que as pesquisas domiciliares elas dão conta dessa primeira
dessa primeira parte da história, das famílias domiciliares. Mas cada vez mais vai ficando cada vez mais importante a gente reconhecer que a própria fragmentação. Espera, estou voltando tudo para trás. A própria fragmentação dos domicílios, através da maior instabilidade das relações maritais, ela tem gerado cada vez mais vínculos de consanguinidade que tendem a ser mais fortes, né? Então, na ausência de relações conjugais muito fortes, as relações consanguíneas, as relações, sobretudo, né, de parentalidade, elas tendem a ser cada vez mais fortes e elas independem das pessoas estarem ou não estarem dentro de uma mesma unidade residencial. Ou seja, as relações de dependência, elas extrapolam muito, podem extrapolar, né, e cada vez extrapolam mais, esses limites residenciais. Isso é particularmente relevante quando a gente pensa, por exemplo, em crianças pequenas que vivem em situações em que os pais não vivem mais no mesmo domicílio, mas que a rede delas de apoio emocional e também de provisão de recursos financeiros não se limita apenas ao domicílio onde elas estão. Então, a gente precisa considerar essas opções, né, de formações de grupos de parentesco que estão fora do limite domiciliar. Isso é particularmente importante também, no outro extremo, para as questões relacionadas aos cuidados com os idosos, né? Porque cada vez mais, com a mudança nas preferências por individualidade, por privacidade, cada vez mais há mecanismos que os idosos podem se manter em domicílios individuais, mas nem por isso eles prescindem da rede de apoio a eles, né? A rede de cuidados que frequentemente, né, mesmo nos países onde o Estado comparece com um peso relativo muito grande nos cuidados com os idosos, ainda assim as famílias tendem a ter um papel muito relevante. Então, é importante que a gente conheça esse grupo familiar que não está restrito ao grupo doméstico, ao grupo domiciliar. Então, assim, esses modelos que são típicos da demografia da família, eles tendem a complementar informações que não estão prontamente acessíveis nas pesquisas domiciliares. De um lado, essas informações sobre os grupos parentais mais amplos, e de outro lado, também as informações domiciliares, mas que, por exemplo, não estão no espectro de informações que a gente tem disponível. Então, por exemplo, a gente quer fazer projeções para o comportamento dos domicílios no futuro, né? Como é que esses arranjos domiciliares vão se comportar? Que tipo de configurações que nós vamos ter? Né? Essas projeções, elas se beneficiam também desses modelos, assim como olhar para situações do passado, né? Assim, como que no passado as tendências demográficas de uma época que a gente tem informações sobre comportamento, fecundidade, mortalidade, imigração, como é que elas poderiam gerar formações domiciliares específicas? Então, a literatura está recheada de exemplos desse tipo, né? Que você usa esses modelos para projetar para o futuro, para retroprojetar para o passado essas configurações. Bom, então, assim, basicamente, o que esses modelos fazem é o que os métodos da demografia basicamente fazem o tempo inteiro. São transições ao longo do ciclo de vida que são modelados de forma a criar os perfis, as configurações de grupos nos quais os indivíduos vivem ao longo da sua vida como um todo. Então, a exemplo da tabela de vida simples, né, que a gente modela entrada e saída na vida, né, através dos estados vida e morte, né, são apenas dois estados, vida e morte. Aqui a gente transita para um modelo de multiestados em que, entre a vida e a morte, você tem várias outras transições possíveis que vão modelar essas configurações familiares e domiciliares, né? Então, para citar, e obviamente não necessariamente está nessa ordem, né? Quanto mais
a complexidade familiar ela aumenta, menos essa ordem aqui é preservada, mas, de qualquer maneira, depois do nascimento, os indivíduos saem da casa dos pais para casar ou para qualquer outra coisa, né? Podem sair para estudar, depois eles vão ter filhos, também não necessariamente nessa ordem, depois eles podem vir a se separar, depois eles podem se tornarem viúvos, podem se recasar, toda essa ordem pode ser subvertida necessariamente, a única coisa que não subverte aqui é que começa com o nascimento e termina com morte. Entre essas duas coisas, você pode ter uma série de transições possíveis. E a ideia é justamente seguir essas transições para gerar, com o conhecimento que a gente tem a respeito das regras que regem essas transições, a gente gerar as configurações familiares e domiciliares possíveis. Então, os modelos de parentesco e de estrutura domiciliar, eles usam esses ingredientes básicos, que seriam o casal conjugal, as relações consanguíneas, né, que juntas elas formam, juntas essas duas coisas, relações consanguíneas, casal conjugal, e está faltando aqui as adoções, né, que são cada vez mais frequentemente incorporadas aqui junto das relações consanguíneas, isso junto com as escolhas sobre quem vive com quem, né, as escolhas de como formar e como dissolver um domicílio, elas são os ingredientes básicos desses modelos. Aqui eu quis trazer um esqueminha assim, que ele é muito clássico de toda essa literatura, ele é bem antiguinho, está lá nos primórdios da discussão sobre como modelar essas transições, de modo a gente chegar nas estruturas observadas, mas ele é muito útil porque ele mostra a riqueza de informações que a gente precisa e que é aí que está a grande complexidade da execuibilidade desses modelos, para que a gente chegue nessas observações de composição. Vocês estão vendo meu cursor? Estão, né? Estão? Sim. Está ótimo. Então, vai ser bom que vai me ajudar aqui. Então, de fato, o que a gente precisa é uma combinação de disponibilidade de parentes com os quais as pessoas escolhem formar ou não os seus domicílios. Então, essa disponibilidade de parentes ela é produto dos fatores demográficos, né? E esses fatores demográficos interagem com as condições socioeconômicas o tempo inteiro, né? As condições socioeconômicas afetam esses condicionam, né, esses fatores demográficos, assim como as regras de parentesco também condicionam esses fatores demográficos. O que eu estou chamando aqui de regras de parentesco? São coisas do tipo, quem pode casar com quem? Né? O casamento entre irmãos é permitido? A poligamia é permitida? Ou não? Essas são regras estabelecidas culturalmente e muitas vezes legalmente, né? Legalmente, normalmente, a legalização vem para legitimar algo que já é aceito culturalmente, mas essa combinação de coisas vai nos definir a disponibilidade dos parentes. Isso, com as decisões de quem vai viver com quem, nos leva a essas observadas composições domiciliares. Então, daqui fica claro, a gente vê que se a gente está interessado no grupo familiar, né, quem é o grupo de parentes que correspondem à disponibilidade de parentes, seja para corresidentes, seja para corresidência, seja para contar com eles nos momentos de maiores dificuldades. De maiores dificuldades econômicas, seja lá como for, se a gente está preocupado com isso aqui, tudo que a gente precisa é dessa combinação de fatores demográficos com as regras de parentesco, né? Sabendo que os fatores demográficos são condicionados pelas funções socioeconômicas. Por outro lado, se a gente está interessado no domicílio, na formação dos domicílios, a gente precisa desse conjunto amplo de interações, né? Como que as regras de parentesco e os fatores demográficos geram a
disponibilidade de parentes e como é que a disponibilidade de parentes se combina com as regras de formação e de solução dos domicílios para formar essas configurações domiciliares. O que, traduzindo em miúdo, significa que a gente precisa de muito mais funções, a gente precisa conhecer muito mais funções para estimar quais seriam as prováveis configurações domiciliares de uma população. Não basta que eu consiga, em outras palavras, assim, para saber a disponibilidade de parentes, conhecendo as funções de fecundidade, de mortalidade, eu tenho praticamente toda essa disponibilidade de parentes. Mas eu preciso também de decisões relativas. Nossa, gente, eu não posso segurar nesse meu. Eu não posso segurar nesse meu mouse que a mãozinha boba vai trocando desculpa, de slide. Mas se eu quero as configurações domiciliares, eu preciso de envolver outras decisões que passam pela, não apenas pelo casamento e as separações, mas também todas as outras formas de decisão de quem vive com quem, né? De quem vai morar com quem. Bom, tanto de domicílios quanto de famílias, eles se dividem nessas quatro categorias: analíticas, macro-simulação, micro-simulação e os ABMs, né? Os Age-Based Models, que são os modelos os mais promissores e também os mais atuais, que tentam lidar com todas as dificuldades que os modelos anteriores, que todas as limitações que os modelos anteriores apresentam. Ainda com não muito sucesso, mas com uma agenda bastante promissora. Os modelos analíticos, em primeiro lugar, eles são basicamente um conjunto de equações matemáticas bastante simples que vão estimar a probabilidade de parentes por tipos deles. Para isso ficar mais claro, eu vou já logo mostrar uma figura aqui, né, que é típica de quem está montando uma rede de informações para os modelos analíticos, em que a gente começa sempre com a pessoa de referência chamada ego. Né? Nesses modelos, essas pessoas de referência são sempre denominadas ego. Então, tudo que nos interessa aqui saber é como que nós podemos estimar a probabilidade de ego ter uma mãe viva, de ter uma avó viva, né, na ascendência e na descendência, ter filhas, quantos filhos, né? Qual que é a probabilidade de ter filhos vivos, a probabilidade, o número de filhos vivos, o número de netos vivos e o número de bisnetos vivos. Aqui eu estou falando sempre no sexo feminino, porque uma característica comum a esses modelos é que eles foram desenvolvidos para serem modelos de apenas um sexo. E todas as tentativas que foram feitas de ampliar esse modelo para dois sexos, elas sempre se mostraram complicadas, tanto do ponto de vista teórico quanto de vista prático das informações sobre fecundidade masculina. Então, a solução mais frequentemente adotada é a de considerar um modelo apenas de um sexo aplicado para as mulheres, ao qual a gente expande para dois sexos através de razões de sexo por idade apropriadas. Tá? Então, o que esses modelos nos dão são essas probabilidades na linha ascendente, na descendente e também nas colaterais. E uma vez que eu tenho a fecundidade da mãe de ego, eu tenho também a probabilidade de ego ter irmãs mais velhas e irmãs mais novas. Meu Deus! Terem irmãs mais velhas e também irmãs mais novas. Se eu tenho a fecundidade da avó de ego, eu tenho também a probabilidade de ego ter tias mais velhas, mais jovens ou da idade da mãe, ou tias mais velhas, mais novas ou da mesma idade da mãe, ou mais velhas que a mãe. E com isso eu consigo criar toda a linha de parentesco, bastando combinar funções de fecundidade e mortalidade, eu consigo ter estimativas para linhas verticais, né, de ascendência e descendência, e para a linha colateral. Evidentemente que, na medida em que
a fecundidade vai caindo e a mortalidade vai diminuindo, né, aumentando a expectativa de vida, o que vai acontecendo, né, é fácil a gente perceber que o que vai acontecendo é uma redução cada vez maior da colateralidade das famílias e um aumento da verticalidade das famílias, né? E esses modelos conseguem, de fato, mostrar isso ao longo do tempo, fazer estimativas de como é que esse processo se dá ao longo do tempo, etc. Bom, num nível, num degrau acima de complexidade, tem os modelos de macro-simulação, que são basicamente modelos de multi-estados em que combinam-se várias transições que são aplicadas para coortes de indivíduos. São todas aquelas transições que a gente viu lá atrás, né? As transições que o indivíduo experimenta entre o nascimento e a morte, elas podem ser combinadas de modo a mostrar como é que uma coorte, ou melhor, um indivíduo médio de uma coorte, ele tende a entrar e sair das diversas configurações familiares e também domiciliares. Para a gente chegar nas configurações domiciliares, a gente precisa de um número mais amplo de funções. As configurações familiares, a gente precisa um número mais restrito de funções. Essas macro-simulações têm sido muito usadas já há mais tem, sei lá, mais de 40 anos que esses modelos têm sido refinados e utilizados com bastante sucesso, mas eles partem de uma crítica bem básica de que eles são modelos que consideram o indivíduo médio e não permitem variabilidade entre os indivíduos, o que pode acarretar vieses importantes nas informações que a gente consegue construir. E aí vem, então, os modelos de microsimulação, que não deveriam estar aqui dentro da macrosimulação, são modelos independentes, em que as taxas de transição deixam de ser aplicados, né, como modelos de microsimulação, os econômicos todos, né, que as taxas de transição são aplicadas para os indivíduos, permitindo toda a variabilidade de uma distribuição, né? O Sock-Sim é talvez o pacote computacional mais antigo e mais conhecido que faz essas microsimulações e gerando configurações familiares e domiciliares. Ele tem sido ele existe desde do início dos anos 70, né, dos anos 2000, os anos 70, e ele foi criado, na realidade, é interessante chamar atenção sobre isso, porque ele foi criado exatamente em função de um tipo de utilidade que eu mencionei alguns minutos atrás, que é prospectar a respeito de quais eram as condições factíveis demográficas para gerar configurações familiares que a gente acreditava que elas deveriam ser observadas. Então, traduzindo isso em miúdos, existia, né, sei lá, grande parte de vocês devem conhecer esse debate, uma discussão sobre se as famílias pré-transicionais elas eram basicamente famílias estendidas ou famílias nucleares. Havia uma ideia, uma concepção de que, dado o alto valor dado pelas famílias, as famílias estendidas eram as formas mais comuns. E os historiadores, ao começar a levantar informações históricas sobre configurações familiares, mostraram que, olha, não tinha praticamente famílias multigeracional, né, estendida através de múltiplas gerações, praticamente não havia famílias multigeracionais, não tinha registro de famílias multigeracionais, levando a uma dúvida se essa, de fato, era uma preferência ou se era apenas, ou se isso era apenas um mito, né? Até esse debate usualmente foi sendo chamado de o mito das famílias estendidas. Alguns demógrafos que criaram, e coincidentemente foram os que criaram, coincidentemente não, eles criaram só que sim por isso, porque eles se juntaram, esses e outros, se juntaram para responder a seguinte questão: quaisquer que fossem as preferências culturais por uma família mais ou menos extensa, quais eram as configurações demográficas da época e quanto que essas configurações demográficas restringiriam as possibilidades de observar famílias estendidas. Né? Dito de uma forma mais simples ainda, assim, num contexto em que as pessoas morrem muito cedo
e que os casamentos se dão de uma forma tardia, como nesses países sobre os quais a gente tem informações históricas, praticamente não existe a possibilidade das famílias multigeracionais, porque uma vez que os indivíduos têm seus netos, eles logo depois disso eles vão morrer, se é que eles não morreram antes do nascimento desses netos. Então, não existia factibilidade demográfica para a existência de famílias estendidas. E eles vão mostrar mais ainda, através desses modelos que foram desenvolvidos para isso, eles vão mostrar que é apenas quando se dá o processo de industrialização, urbanização, que começa a cair a mortalidade e que também a fecundidade começa a cair, apenas nesse momento é que as preferências pelas famílias estendidas vão, de fato, revelar um número crescente de famílias estendidas, né? Que foi o que aconteceu, né, nos países como Estados Unidos, Canadá, a maior parte dos países europeus, né, que eles tiveram um crescimento das famílias multigeracionais para depois virem essas famílias multigeracionais decrescendo, que não é o que acontece em países da América Latina, como, por exemplo, o Brasil, né? O Brasil tem, desde que os nossos dados permitem olhar, cada vez um maior crescimento da prevalência das famílias extensas, por uma série de razões, né, que me leva àquele ponto inicial de que, frequentemente, a nossa família, né, a família, a gente gostaria de ter modelos em que a gente pudesse lidar com a família convencional de husband, wife and children, mas as nossas famílias, nem 50% delas, no caso brasileiro, são famílias com essa configuração, né? Então, elas são famílias que ou têm children e têm apenas a mãe, mas não têm o pai, ou são famílias que não têm o children, ou são famílias que têm children, têm a mãe e têm um outro adulto que não é o pai, é frequentemente a mãe da mãe das crianças, né? Então, são configurações alternativas a essa ideia da família nuclear básica, que muitas vezes o não reconhecimento dessas múltiplas configurações e dessas complexidades nos torna um pouco míopes para enxergar o alcance dos nossos modelos que lidam com configurações muito básicas de casais com seus próprios filhos. Simone, Bom, diga, tempo. estou chegando no final. Temos. É, tão, Tá. tá. Então tá. Temos quanto? Fala quanto, só para eu ver quanto que eu Temos vou. 6 minutos. Ixi, então tá. Eu quero mostrar alguns modelos baseados em agentes. Eu nem vou falar muito sobre eles, porque eles ainda não conseguem apresentar muita amplitude de alcance. Eles têm resultados bastante promissores, porque são modelos inteiramente baseados em teoria, prescindem do uso de dados. Então, a teoria ela gera para a gente essas configurações, mas aí o problema são as teorias, né? Teorias que sejam robustas, testadas suficientemente para que elas possam ser relevantes para um alcance de informações da magnitude que nós estamos interessados. Tem muitas iniciativas nesse sentido, mas ainda são incipientes. Eu queria mostrar algumas aplicações. Se eu não tiver tempo para mostrar todas, eu vou mostrar algumas. Isso aqui é uma estimativa que foi feita, é um trabalho que eu mesmo fiz, que foi feito para vários anos. Aqui eu estou pegando só os 2 anos, o primeiro ano, que é 1960, e o segundo ano, que é 2010, para mostrar essas curvas de filhas nascidas e filhas sobreviventes. Aqui também sexo feminino. Ah, vou eu com esse meu negocinho. Filhas do sexo feminino, porque é um modelo de um sexo só. Então, o que que a gente está vendo aqui que é importante, que dá para a gente ver rapidamente? Entre 60 e 2000, evidentemente, as filhas tidas por idade de ego, né, na medida que a gente vai andando, né, no eixo aqui horizontal, a gente está andando com a idade de ego, a gente tem menos filhos em 2010 do que tinha, né? O número de filhas cresce naturalmente, né? Porque as mulheres vão completando seu período reprodutivo, mas entre 60 e 2000, esse número de filhas decresce, porque a fecundidade vem caindo.
Né? Então, ao longo de todo esse período, a fecundidade vai caindo, o número de filhos decresce. Mas quando a gente vai olhar para as filhas sobreviventes, o que a gente vê é uma sobrevivência muito maior das filhas em 2010 do que em 60. Né? Então, isso nos mostra uma coisa muito, muito simples, mas também muito poderosa do ponto de vista das nossas preocupações a respeito de quem são as redes de cuidados dos idosos, como é que os idosos tendem a se organizar, porque isso está nos mostrando que os idosos de hoje, né, as pessoas aqui que têm 80 anos em 2010, né, que teriam então 90 anos em 2020, essa informação aqui já poderia ter sido atualizada, mas não foi. O que que acontece é que, por um esforço reprodutivo muito menor, você tem uma disponibilidade de filhos muito maior. Então, eu já vi muitas vezes as pessoas falarem por aí, porque a gente tem um problema hoje grave, que os idosos não têm uma rede de parentesco pronta para oferecer cuidados que o Estado não é capaz de cuidar, mas, na verdade, esse é o momento em que a disponibilidade de parentes sobreviventes é a mais alta que se teve, né, em muitas décadas, e a mais alta do que se terá também comparando com o que virá depois. Porque depois, nos anos que se seguem, a queda da fecundidade, o efeito da queda da fecundidade vai dominar o efeito da queda da mortalidade. E aí sim você vai ter uma queda de parentes sobreviventes bastante acentuada. Mas nesse momento você tem mais do que tinha no passado, né? Se a gente olhasse, comparasse 2010, eu não trouxe essa informação aqui, se a gente comparasse 2010 com 2000, com 1990, a gente veria que 2010 é o ponto máximo de disponibilidade de parentes. Essa informação pode ser complementada por essa daqui, em que o que a gente tem é o número total de irmãs e irmãos nascidos segundo as coortes de mulheres. Então, o que a gente vê aqui também, vou tentar mostrar de forma bem rápida, que entre as coortes nascidas entre 1930 e 2010, cada vez você tem menos nascidos vivos. Efeito de queda da fecundidade, não tem nenhum mistério com isso daqui. Mas quando você combina a queda da fecundidade com a queda da mortalidade, o que a gente tem é que, entre as coortes de 1930 e 1970, você tem só crescimento de irmãs sobreviventes, a tal ponto de que as coortes de mulheres nascidas em 1970, que teriam agora 50 e poucos anos, são as que têm maior disponibilidade de parentes do que todas as coortes anteriores e do que todas as coortes posteriores que virão também aqui, as nascidas em 80, 90, 2000, 2010. Então, quer dizer, essas mulheres que estão se tornando idosas hoje, elas têm uma configuração de oferta de parentesco surpreendentemente, quer dizer, surpreendente, se a gente não parou para pensar nisso, se a gente para para pensar nisso, parece tudo muito lógico, né? Bom, passando rapidamente aqui, que meu tempo já acabou, né, Ana? Me dá mais 3 minutos. Eu queria só mostrar aqui esse estudo aqui, que é feito para o Japão, que mostra, isso é típico, esse é um típico estudo feito com microsimulação e que é feito para diversos países, que mostra que, basicamente, se vocês me acompanharem aqui, as linhas vermelhas são 1947 e a linha azul é 2014. E aqui, nesse painel, a gente tem painel A, quer dizer, na figura A a gente tem filhas e na B a gente tem mães, ou seja, uma redução de filhas para um aumento da probabilidade de ter mãe viva. Né? Aqui, para netas, uma redução ainda mais acentuada de netas para um aumento da disponibilidade de avós vivas. E aqui, por fim, é uma redução das bisnetas, né? O número de bisnetas, efeito da queda da fecundidade, mas um aumento da disponibilidade de avós, de bisavós vivas em função da queda da mortalidade. Isso aqui chama atenção para aquela ideia que eu falei da verticalização das famílias. Isso é um fenômeno chamado na literatura de Bean Pole Family, né, da família pé de feijão,
em que elas vão se tornando cada vez mais verticais, menos colaterais, exatamente em função dessa combinação de fecundidade e de mortalidade. Aqui tem a coisa da relação dos, assim, as pessoas têm mais disponibilidade de parentes hoje, mas cada vez uma maior também frequência de parentes com doenças que levam à demência. Então, aqui está mostrando também como é que isso aumenta naturalmente, né? Essa é uma decorrência de uma combinação de função de mortalidade com função de vida saudável, em que você escolhe como um caminho de saída da vida saudável o desenvolvimento de uma demência. Não vou falar sobre isso, eu quero só terminar, e aqui eu vou terminar mesmo, falando sobre um tipo de estudo que tem sido super frequente na demografia e que acho que né, uma questão de política pública bastante relevante, essa ideia dos kinlessness, né, que são as pessoas que envelhecem sem parentes. Então, não se trata de pessoas idosas que moram sozinhas, que esteve bastante na moda essa discussão, né, dos idosos vivendo sozinhos, mas essa angústia dos idosos vivendo sozinhos, ela tende até a ser aplacada por uma série de possibilidades de cuidados à distância que cada vez se desenvolvem mais, né? A pandemia nos mostra isso com toda clareza, como é que você pode estabelecer formas de contato muito próximos e muito íntimos à distância, de tal modo que viver sozinho não é tanto um problema. O problema principal, sobretudo nos países onde você tem uma fraca presença do Estado, é a falta de parentes, a pessoa envelhecer sem parentes. E esse estudo aqui mostra que, claramente, né, essa falta de parentes, ela é muito mais relevante para as mulheres do que para os homens, né, pelo fato de que as mulheres tendem a não se recasar com tanta frequência com que os homens se recasam, e também tem menos filhos do que os homens, né? Então, essas mulheres elas ficam com menos possibilidades de parentes. Aqui tem dois tipos, dois kinless, um e dois. Um é só sem cônjuge e uma criança viva, um filho vivo. E o outro é sem cônjuge, filho, irmãos e pais, né? Mas a outra coisa que eles chamam a atenção aqui é a diferença racial. Nesse paper aqui, eles estão particularmente interessados para mostrar que, no caso dos Estados Unidos, que é para onde esse estudo foi feito, você está aumentando as diferenças entre brancos e negros em relação à falta de parentes, exatamente porque os regimes de nupcialidade, não apenas os regimes de fecundidade e de mortalidade, mas principalmente os regimes de nupcialidade, têm ficado cada vez mais distintos entre brancos e negros, de um modo geral, o que faz com que essa questão, seja da falta de parentes, seja muito mais relevante para os negros do que para os brancos, o que, não coincidentemente, vem associado com a ideia de maior fragilidade também financeira dessas famílias. Então, com isso, eu não quero mais amolar vocês com o tempo, mas com o estouro do meu tempo, e eu queria apenas dar alguns exemplos, assim, um pouco pontuais demais, de como que nós podemos acessar esses métodos e, com isso, completar informações que, usualmente, elas nos faltam. Muito obrigada. Excelente, excelente, Simone, obrigada. Passo agora, então, a palavra aqui para o Carlos Eugênio. Obrigado. Excelente apresentação, Simone. Deixa eu compartilhar aqui. Eu tenho, de vez em quando, encontro o Cássio, seu colega, certo? Cássio Turra, e é fantástica a forma como o demógrafo olha os dados. Quanto que a gente, quando, acho que às vezes economista, a gente perde efeito composição, perde uma série de coisas que o demógrafo olha e diz: não, essa história que você está contando não faz o menor sentido, ó. O ponto está aqui. Então, é fantástico olhar nos dados a partir do olhar da demografia. Tá. Quando a Ana me convidou, aliás, obrigado, Ana, pelas palavras super gentis. A Ana, minha amiga, já
de longa data, né? Não vou ser explícito aqui quanto tempo, mas bom tempo. eu agradeço muito, agradeço as palavras gentis de ela, grande amiga, amiga, e não só ela, minha amiga, mas o pai dela, o irmão dela, são pessoas que eu gosto muito. Quando a Ana me chamou quando a Lorena e a Ana me convidaram para participar, e o painel tinha demografia, eu falei, cara, eu não sei nada de demografia, no fundo, do impacto da demografia. Mas eu lembrei de uma coisa, só para conectar com o que eu vou fazer aqui, eu vou fazer uma coisa bem teórica, associada a poder dentro da família. Mas eu estou aqui na Northwestern, passando um ano sabático, a convite do Matthias Döpke, que tem uns trabalhos super interessantes ligando fecundidade com negociação. A ideia dele é a seguinte: ter filho é uma decisão negociada. E procura mostrar como a queda de fecundidade na Alemanha pode ser muito compreendida a partir do olhar dessa negociação entre potenciais parents, né? E como, de um modo geral, muito da queda é por decisão da mulher, por não acreditar, talvez não acreditar no commitment do cônjuge de que vai, de fato, assumir muitas das obrigações de criar uma criança, tá? Então, essa vai ser, digamos, eu vou falar aqui sobre, essencialmente, sobre poder dentro da família e como entender a forma como poder é determinado, é importante para a gente fazer, digamos, o que é a minha área principal de pesquisa, que é análise normativa, tá? Então, deixa-me ir passando, deixa eu só organizar aqui minha tela, que eu fiz alguma besteira, botei. Ah, pronto, foi. Só mais uma coisa aqui, só para limpar a tela e eu poder enxergar o que eu estou fazendo. Bom, então vamos lá. Opa, peraí, o que eu fiz aqui? Ah, já sei. Então, especificamente, a pergunta que eu tenho, em que eu tenho trabalhado aqui, eu vou aproveitar essa oportunidade, vocês levantaram a bola, eu vou fazer propaganda do que eu faço. Acho que é uma paixão de quase todo mundo que está aqui, mas eu vou aproveitar para fazer propaganda um pouco do que eu acho que são agendas importantes e do que eu tenho feito nessa área, tá? Então, o que a gente essencialmente está perguntando aqui é como é que levar a sério a natureza de domicílios com múltiplos membros afeta a forma como a gente faz análise econômica, tá? Então, de um lado, eu acho que vou pegar muita carona no que a Porri falou mais cedo. Do lado positivo, a gente tem essa noção de que o processo de decisão da família viola a noção de racionalidade que a gente atribui a indivíduos. Então, do ponto de vista de economia positiva, a gente sabe, por exemplo, a Ana falou isso no começo da apresentação dela, a questão da matriz da quebra de simetria é um sinal de que a gente não pode simplesmente impor racionalidade. Mais ainda, mesmo que a gente pudesse, ou seja, mesmo que as escolhas da família não violassem os axiomas de preferência revelada, a gente não poderia dar o salto de olhar para a escolha e mapear isso em bem-estar, porque a visão que a gente tem de como fazer análise, e acho que mais uma vez que a Poe chamou muito a atenção nisso, é do indivíduo. Então, ele fez um ponto muito importante que a gente olha para dados de pobreza, quando você olha para a pobreza masculina, ela é muito menor que a pobreza feminina. Mas para você levar em conta isso, você não pode olhar para, digamos, simplesmente para os dados da família. Você tem que abrir a caixa preta e olhar para cada um dos indivíduos em particular. Tá. Opa. Então, a ideia do que eu vou fazer aqui é tentar falar sobre a forma como as famílias se relacionam num ambiente institucional geral, mas apesar de ser um comportamento de grupo, a gente vai, em última análise, querer saber qual a consequência disso tem para cada uma das pessoas, para cada um dos cônjuges ou todos os membros de uma família. Tá?
Eu ia falar aqui de um pouco, de uma coisa que eu aprendi aqui, lendo aqui o livro que eu vou citar esse livro daqui a pouco, sobre essa definição de grupo social, que é tomado pela sociologia, mas depois da aula que a Simone deu, eu estou até um pouco constrangido aqui de falar sobre isso. Então, a gente pode pensar num grupo social, né, como definido a partir dos sociólogos, como uma coleção de indivíduos que interagem uns com os outros, primeiro ponto, que compartilham de objetivos e normas de convivência, né, e de ação, e que têm uma percepção subjetiva deles próprios como um nós, tá? Ou seja, como um grupo social distinto. Tá? Em economia, a gente olha, se você for pensar, as firmas têm algumas dessas características. A interação, comunicação, a compartilhamento de objetivos e normas. Tá? Já quanto a essa questão da percepção como se, não é tão claro. Tá? Clubes também são coisas importantes que a gente usa em análise econômica, mas domicílios são talvez digamos, a unidade mais básica, mais fundamental, em que a gente tem essas características de grupo social, tal qual caracterizado pelos sociólogos. Tá? Por que que importa? Tá? Por que que a gente precisa pensar em grupo? Tá? Se você pensar, por que não ignorar simplesmente o grupo e dizer, não, tá aqui, tem um bando de gente, ah, sim, elas pertencem ao grupo como parte de tantas outras coisas que elas fazem. Tá? E de fato seria irrelevante. A gente não precisaria estar falando aqui, discutindo a economia das famílias, se pertencer a uma família não mudasse a forma como as pessoas escolhem. Eu acho também, deixa eu pegar aqui, tem emprestado um ponto que a Simone falou aqui, é que o indivíduo deixa de ser suficiente para a gente entender, deixa de ser suficiente como unidade de análise, quando, digamos, deixa de ser. A gente não pode focar só no indivíduo. Quando ele deixa de ser suficiente para a gente entender suas escolhas, e eu vou acrescentar aqui uma coisa, e a forma de obtenção de bem-estar, tá certo? Então, é esse o ponto. Para você entender como é que uma pessoa casada, como é que ela escolhe e como é que ela deriva bem-estar, a gente não pode prescindir de olhar para esse aspecto de ela pertencer a um domicílio, tá? A outra situação em que a gente poderia ignorar seria o caso em que os indivíduos, que os grupos, ou seja, a família, se comportasse como indivíduo, e se a gente pudesse fazer diretamente essa ponte entre preferência revelada e análise de bem-estar. Como eu já falei, isso, nenhum dos dois é possível. A racionalidade do ponto de vista individual, do ponto de vista da família, é rejeitado, como o que a Poe chamou a atenção hoje. E a outra coisa que ele também chamou a atenção é fazer análise a partir da família vai contra a noção de individualismo metodológico. Tá? Então, obviamente, eu não vou falar aqui de toda a literatura de economia da família, o grupo aqui todo conhece bem. Eu vou focar numa coisa pouco menos conhecida, esse artigo na verdade, esse livro de dois Hans Gerber, eu não sei pronunciar alemão, Hans Haller, que é sobre comportamento de grupos. Tá? Foi dele que eu tirei essa citação, essa definição de grupo social, de grupo que eu apresentei antes. Tá? O que que eles fazem? É essencialmente um livro inteiro sobre equilíbrio geral, fazendo a hipótese de que os domicílios são coletivos. Ele pensa em grandes grupos, né? Mas o que que ele faz? Ele começa a análise olhando para grupos. Esses grupos estão formados, tá? E aí ele olha para as decisões coletivas, simplesmente impondo eficiência, assim como o que a Porria falou mais cedo. E depois coloca esse grupo dentro de uma economia grande, né? Então, e olha para a interação entre as pessoas e vê o que que sobrevive da nossa análise aqui em geral? Será que resultado de existência, primeiro teorema, segundo teorema, se essas coisas continuam valendo
quando a gente trabalha com domicílios que são coletivos. Tá? Isso é parte da análise dele. Na outra, ele coloca a decisão de participar dos grupos, ou seja, de continuar, de se tornar membro de um domicílio ou de deixar o domicílio. Tá? E aí ele define dois tipos de equilíbrio, com saída livre do domicílio, ou seja, se a situação estiver ruim, eu posso abandonar meu domicílio, digamos, o equivalente a um divórcio, ou formar um novo domicílio, ou seja, eu posso chegar lá e observar um outro domicílio, eu quero fazer parte desse domicílio. Mas aí é um pouco mais complicado, porque eu só posso me juntar a um domicílio se as pessoas que fazem parte desse domicílio tiverem de acordo que eu seja incorporado no domicílio. Tá? Tá? Agora, esse trabalho é bem interessante, mas ele tem algumas limitações. Primeiro, ele não discute muito sobre a distribuição de poder dentro da família. E para a gente viu hoje, acho que a sessão de hoje foi toda sobre poder e mais. É isso que a gente estava falando, e assim entender isso, quem é que vai tomar decisão, por exemplo, com fecundidade? Como é que o poder relativo de marido e mulher vai afetar essas decisões? A outra coisa que é limitante é que o modelo é todo feito a partir de equilíbrio geral, ou seja, conjuntos orçamentários valrazianos, e a gente sabe que quando a gente pensa em políticas públicas, por exemplo, Bolsa Família, Programa Oportunidade, todos eles têm conjuntos orçamentários, eles manipulam os conjuntos orçamentários exatamente para tentar alterar a relação de poder entre os membros da família. E o ambiente deles não permite. Então, a ideia de muito do que... aliás, então, o que que parte da minha pesquisa tem feito? Para quem estou convidando, então, para quem puder participar da sessão de amanhã, o Cassiano vai apresentar esse artigo nosso, em que o que a gente faz, a gente sai desse ambiente de restrições orçamentárias lineares, incorpora tributos não lineares e a noção de que um governo preocupado, não só olhando para a família, mas preocupado com o individualismo, ou com cada indivíduo. E aí a gente chama atenção para a noção, para esse aspecto da dissonância, ou seja, que a relação de poder dentro da família não é necessariamente a relação de poder que a sociedade gostaria de ver. Então, voltando ao ponto que é por rir, eu não gostaria de que a desigualdade entre famílias se traduzisse numa desigualdade ainda maior entre pessoas. Tá? E a gente vai ver que, quer dizer, o Cassiano vai ter a chance de apresentar isso aqui e falar com calma sobre essas coisas. Uma limitação do que a gente faz lá é que a gente mantém a estrutura de poder fixa, a gente não deixa a política pública alterar a relação de poder da família. Tá? E o que uma das coisas que ele vai mostrar amanhã, para quem tiver tempo, é que isso vai gerar umas prescrições muito pouco intuitivas. Em particular, se você quiser dar mais poder para a mulher, quer melhorar a vida da mulher, aumentar a utilidade da mulher, lembra, o poder lá não pode ser manipulado, tá? Você tributa a mulher mais. Então, você aumenta a alíquota de imposto de renda da mulher para aumentar a utilidade dela. Essa coisa é meio paradoxal, tá? O Cassiano vai explicar mais o resultado amanhã, mas o ponto fundamental é o seguinte: isso está, talvez o artigo mais citado nessa literatura de tributação de casais, é esse do Kleven, do Saez, esqueci o terceiro autor, eles que fazem, mantêm essa mesma estrutura de poder fixa, que é o que está por trás desse resultado paradoxal que a gente que a gente encontra aqui. Tá? Um artigo, talvez, esse artigo é um artigo genial, eu recomendo fortemente qualquer pessoa ler, saiu na Econometria no ano passado, do Gale e do Shepard. Eles calculam uma tributação ótima, conjunta, para homens e mulheres, permitindo toda a forma de interação nessa estrutura. Tá? Mais ainda, a estrutura de poder endógena
tá certo? Eles, o que que é, como é que o poder é determinado? O poder no modelo deles é essencialmente é o seguinte: tem o mercado de casamentos e o preço do mercado de casamentos. Quando uma pessoa quer casar com outra, eu vou usar o exemplo agora do Salanier, ele na época era um homem solteiro, ele deu o seguinte exemplo: diz que se ele quisesse casar com Carla Bruni, dado que ele não é um cara mais atraente do mundo, que ele precisaria ceder muito poder para ela. É exatamente isso que eles formalizam nesse artigo do Gale Sheppard. É fenomenal, mas tem uma limitação importante. Isso era algo que eu estava por trás da pergunta que eu fiz aqui a Capoeira, mas é um pouco o seguinte: nesse tipo de modelo que ele tem, você tem full commitment. Então, se você for pensar num programa tipo Bolsa Família não faz sentido nesse mundo, a não ser que ele mexa digamos, na renda da mulher solteira. Mas se ele só trocar renda do homem, passar renda do homem para a mulher, ele tem impacto zero sobre o bem-estar dos dois, o que me parece contrafatual. Tá? E mais, tem um desses dois artigos bem interessantes, saíram recentemente, sobre willingness to pay da mulher, quanto que a mulher estava disposta a abrir mão de recursos para a família, para ela passar a ser a pessoa que recebe. E são mulheres casadas, então isso aqui não tem a história da transferência para solteiros. Então, esse tipo de evidência nesses artigos aqui, que estão citados no final dos slides, que eles mostram que as mulheres estão dispostas a pagar, abrir mão de dinheiro para a família, para terem o controle sobre o dinheiro. Tá? Então, isso vai contra as previsões do modelo do Gale e do Sheppard. Tá? Mas ainda, o modelo pressupõe que imposto é o melhor que você pode fazer. Em certo sentido, o que eu quero mostrar aqui é que isso não é verdade. Vai ser verdade no ambiente deles, mas vai ser um resultado. E, mais geralmente, isso não vai ser algo verdadeiro. Tá? Então, opa, passei na direção errada. Deixa eu, então, falar o que é que eu pretendo fazer, o que eu vou fazer. Para gente falar o que eu quero sugerir é que é importante a gente ser capaz de fazer desenho de mecanismo usando modelos coletivos. Tá? Por que desenho de mecanismo? Que mecanismo é a maneira como nós, economistas, aprendemos a formalizar a instituição. Então, se a gente é capaz de fazer desenho de mecanismo, a gente é capaz de fazer o seguinte: olha, se eu for capaz de desenhar qualquer instituição para atingir determinados objetivos, o que é o melhor que eu posso fazer? Tá? E aí, o que eu pretendo fazer é o seguinte: isso a gente sabe já muita coisa para quando a gente olha para famílias que são individuais. O que eu pretendo fazer é falar sobre a agenda dessa extensão para modelos coletivos. Tá? O que que a gente precisa para fazer isso? A gente precisa de um arcabouço que respeite o individualismo metodológico, que seja geral o suficiente para abarcar algumas regularidades empíricas, tipo essa que eu citei, dos Bolsas Famílias e oportunidades da vida, mas que seja específico o suficiente para que a gente possa fazer previsões sobre o comportamento das pessoas, das famílias, nos vários ambientes institucionais, tá? Ou seja, que a gente possa entender o funcionamento das relações, das interações tanto inter quanto intra-domiciliares. Ok? Eu vou fazer isso usando um artigo meu com o Lucas Lima, que está fazendo doutorado em Harvard. Qual o ambiente, tá? Vai ser um ambiente de barganha genética, como o que a Porri chamou a atenção hoje. Tem esse artigo dele com Doni e com Munier, né? Em que eles mostram que isso é sem perda de generalidade, ou seja, onde você vai especificar um modelo é só quando você especificar o third point. Até aqui, modelo coletivo ou modelo de Wagner-Dash são a mesma coisa. É quando a gente mexe aqui, quando a gente especifica
os threat points é que a gente especializa o modelo coletivo. Tá? E, obviamente, no bargain nest, a gente tem um axioma de eficiência, logo, a gente está no ambiente coletivo. E aí, o que eu vou fazer com relação aos threat points? Tem duas formas clássicas de considerar threat points. Uma é externa, que é, de um modo geral, associada à noção de divórcio, e interna. Tá? Eu vou trabalhar com essa interna. Isso aqui foi exatamente o que o Kepler criticou hoje. Tá? Eu não vou defender isso agora, mas adiante eu vou falar. Tá? Ou seja, esse aqui é o que ele falou que não é o bom modelo. Eu vou defender que esse é um bom modelo, mas não agora. Eu vou resolver usando esse, vou mostrar o modelo usando isso aqui, e mais adiante eu vou, em vez de simplesmente defender, eu vou mostrar que dá para fazer algo mais geral e que o caso particular é o caso em que todo o poder é definido no momento do mercado de casamento. Tá? Então, vamos lá. Como é que é o modelo? Os cônjuges vão decidir por uma barganha de Nash, em que os threat points vão ser as utilidades que os cônjuges vão obter num jogo não cooperativo que eles teriam se eles não conseguissem chegar a um acordo. Então, não conseguiram chegar a um acordo, escolhem não cooperativamente. Né? Tá? Isso é algo fora do equilíbrio, ou seja, isso aqui serve para eles saberem o preço que eles iam pagar de não chegar a um acordo. E isso vai definir esses threat points. Tá? O outro aspecto do modelo é que as pessoas vão ser particionadas em domicílios, compostos de duas ou mais pessoas. Na verdade, aqui vai ser só desculpa. Os domicílios aqui vão ser de uma ou duas pessoas, tá? Gêneros diferentes por uma razão de dificuldade de resolver o problema de matching quando a gente não define os gêneros. As utilidades esperadas vão definir o valor potencial de cada cônjuge. Tá? Vai ser um match sem transferência, lá, que a gente usa para quem a Lorena, que foi aluna da Marilda, conhece bem esses modelos. Tá? Eu acho que eu estou aqui um pouco mais devagar. Só para colocar em perspectiva, lembrando daquela. Eles fizeram aquele livro, você tinha decisões coletivas das famílias e troca entre as famílias atingindo alocação fatia de recursos. Aqui, um mecanismo vai selecionar as alocações fatias. E com relação à decisão de se entrar formal ou não um domicílio, em vez de, a gente não vai permitir, não vai ter divórcio no modelo, mas a gente vai ter mercado de casamento. Você pode optar por ser solteiro, tá certo? Ou se casar e aí com quem vai casar, tá certo? E aí, como eu disse, mais adiante eu vou falar um pouquinho desse outro artigo, vai ser o artigo que eu vou apresentar amanhã, também com o Lucas Lima, que a gente fala os casos mais gerais de mercado de casamento, tá? Vamos lá. Vou apresentar isso em um contexto de economia de mídias, em que as pessoas têm preferência do consumo e lazer e têm a heterogeneidade entre as pessoas vem da produtividade delas. Então, teta F é a produtividade do homem, teta M é a produtividade da mulher. Tá? Cada um tem uma dotação de uma unidade de tempo, vai vender esse tempo no mercado e, em troca, recebe recursos para comprar os bens. Tá? Uma coisa importante é o seguinte, a gente trabalha aqui com noção de transação. É fundamental isso pelo seguinte. Quando a gente olha para solteiros, isso é irrelevante à história de transação, porque você vende, né, tudo que você recebe de bem de consumo, você consome. Tudo que você não gasta de tempo trabalhando, você consome na forma de lazer. Para a família, nesse modelo simplificado aqui, o consumo... O que o governo observa é quanto que a família adquire de recursos para consumo próprio, mas não vê como é que ele é distribuído
entre os cônjuges. Por outro lado, a hipótese que eu vou fazer aqui, que não vai ter nesse momento household production, então ele consegue enxergar lazer melhor. Se ele soubesse a produtividade, observasse o trabalho, ele identificaria lazer, ou seja, seria assignable e consumo não seria assignable, certo? A consequência disso é que, associado a cada transação feita por um indivíduo solteiro, o governo associa uma utilidade. Mas associado à transação de cada casal, o governo, no máximo, observa um conjunto de possibilidades de utilidade. Deixa eu dizer, dizendo de outra maneira, se aqui é a utilidade da mulher, aqui é a utilidade do homem, se eu observo essa transação Zé-chapéu da família, eu sei que as utilidades estão nesse conjunto azul aqui. Se eu observo a Z, eu sei que elas estão nesse conjunto verde. Mas ainda sabendo que o casal é um casal coletivo, eu sei que sempre estará na fronteira desses dois conjuntos. Mas eu não sei exatamente que ponto. Aí eu precisaria conhecer. Aí é que entra o poder. Tá? Como é que o casal escolhe? Como eu falei, tem dois estados em que ele pode estar. O casal pode estar em acordo ou em desacordo. Se estiver em desacordo, desacordo é uma coisa que acontece fora do caminho de equilíbrio. Tá? Serve só para definir os threat points. Se tiver em acordo, ele resolve, na barganha de Nash, resolve, maximiza esse produto de Nash aqui, sujeito à restrição de que a utilidade do homem e da mulher tem um conjunto de possibilidades de utilidade que a gente viu lá atrás. Tá? No caso de não está em acordo, eles jogam um jogo não corporativo, que o Bergson disse, torrada queimada e palavras rudes. Mas eu não sei, isso é o desacordo da família. Tá? A hipótese fundamental que eu vou fazer aqui, que vai me permitir fazer da de mecanismos desse mundo, é de que essa utilidade que as pessoas atingem depende só das transações que elas fazem fora nesse jogo não cooperativo. Ou seja, elas não dependem do ambiente institucional que levou àquela escolha de transações. Só depende das transações. E isso é fundamental, porque lembrando, quero comparar instituições. Se eu simplesmente digo, a minha escolha depende, digamos, o meu poder depende não só da escolha que eu faço, mas do ambiente em que essa escolha foi feita. Aí o que eu vou estar dizendo é o seguinte, olha, por definição, estou jogando fora a possibilidade de usar o princípio da revelação, tá? Porque, no fundo, eu vou tentar reduzir a instituição mais simples que tem, que é o mecanismo direto. Então, essa hipótese é fundamental para fazer desenho de mecanismo para famílias. Bom, tá claro isso aqui? Então, interrompam-me se vocês, se eu tiver. Eu sei que estou indo rápido, mas aqui. Tendo essa estrutura aqui da família, eu posso agora falar sobre o que é um mecanismo, sobre o que é o mecanismo direto e, a partir daí, apresentar os principais resultados, tá? Até agora. Então, o que é um mecanismo? O mecanismo vai ser o quê? Vai ser uma escolha. Eu vou olhar só para casar. Eu vou ignorar agora solteiros pelo momento, só porque o que é novo é a parte de casar. Tá? É o quê? Para cada cônjuge é um conjunto de escolhas e um outcome function, né, que é uma função mapeando as escolhas em transações. Então, o que acontece? Tá, eu depois vou explicitar isso aqui no caso de mecanismo direto, tá? Mas essencialmente é isso. Faz uma escolha, associada a essa escolha vai ter as transações que cada um dos cônjuges vai fazer. Mas olha só, essa função mapeia o produto interno da escolha dos dois num produto interno das transações dos dois, tá? Produto interno, quer dizer, produto cartesiano, desculpa. Então, tá no espaço produto cartesiano, no produto cartesiano, no espaço que é determinado pelo produto cartesiano dos dois conjuntos de escolhas e transações também, tá certo? E aí, isso vai definir o conjunto das alocações que são factíveis para o casal. Então, dado esse mecanismo aqui, eu consigo dizer tudo que o casal consegue ter de transação. E tendo o que ele consegue ter de transação, eu consigo dizer todas as utilidades que eles conseguem atingir. Tá certo? Então,
Deixa eu especificar como é que acontece o jogo de disagreement, né, no caso de um mecanismo geral. Então, tem uma escolha aqui, que é oferecida à mulher, ela faz essa escolha para maximizar a utilidade dela, sujeita à escolha que o marido fez. Tá certo? E aí, né, lembra, a escolha do marido e a escolha dela vão ser mapeadas numa transação. E essa transação mapeada em uma utilidade para ela. Ela maximiza a utilidade dela, que vai depender dessa transação aqui por meio, quer dizer, vai depender da escolha dela e do marido, pela transação que essa escolha induz. Então, um tipo de mecanismo é, por exemplo, o mecanismo de mercado, em que essa função aqui é a própria transação. Tá certo? E aí, aqui, essa função aqui seria uma função identidade. Tá certo? Mas a outra, essa função aqui, né, mapeando as escolhas individuais na transação, seria a função identidade. Tem um problema análogo para o marido, né, isso define uma função de reação, e a gente tem um equilíbrio de Kuhn honesto dessa economia, que vai definir, em última análise, o par thread points da família. Uma vez que eu tenho um thread point, cadê aqui? Deixa eu voltar aqui. O casal simplesmente resolve maximiza o produto de Nash. E aí está resolvido o problema da família. O mecanismo direto é um mecanismo em que o espaço de escolhas é simplesmente um anúncio de tipos. Tá? E o que é um tipo nesse mecanismo direto? Vai ser um anúncio sobre o mediador vai perguntar para a mulher qual a produtividade dela, qual a produtividade do marido dela e se o casal está em agreement ou está em disagreement. Tá certo? Vai perguntar a mesma coisa para o marido e aí a cada anúncio desse vai associar. Olha, então, se é isso, vocês vão fazer essa transação daqui. Tá certo? E o que a gente prova é que vale o princípio da revelação. Pega qualquer ambiente institucional que você possa imaginar no mundo. Ou seja, qualquer mecanismo que você queira. Existe um mecanismo direto que tem como equilíbrio exatamente a mesma alocação que esse ambiente institucional. Isso é fundamental. Isso é fundamental por quê? Porque agora a gente pode usar isso aqui para caracterizar tudo o que é possível de ser feito do ponto de vista de economia normativa. Eu agora posso dizer, olha, o que dá para fazer para ajudar a mulher que a Corrêa se referiu agora? Aqui está o limite. Aqui está o limite do que eu posso fazer. É usando um mecanismo direto. E a gente pode fazer tudo o que a gente já conhece em termos de desenho de mecanismo. Tá? Como é que eu estou com o tempo, Ana? Desculpa, eu acho que eu estou meio atrasado já, não? Tá mais uns 5 minutos. Tá bom. Então, isso aqui, ou seja, usando o princípio da revelação, posso caracterizar as alocações factíveis e mostrar tudo o que é possível, como eu falei, e mostrar um resultado interessante. O princípio da taxação não vale, tá certo? Para quem não sabe, o que é o princípio da taxação? O que o Mises fez lá em 1971? Mises chegou e disse o seguinte, olha, vamos pensar um problema bem abstrato. Eu quero distribuir renda de quem pode gerar renda para quem não consegue gerar renda. Quem é muito produtivo para quem é pouco produtivo, tá? E como é que eu vou fazer isso? Eu vou perguntar para as pessoas a produtividade delas e elas vão falar a verdade, desde que seja compatível com o incentivo. Certo? Esse é Então, ele usou, apesar de anteceder o princípio da revelação, mas, em últimas áreas, ele está usando o princípio da revelação para caracterizar quanto de distribuição de renda a gente consegue fazer. O que, que o princípio da taxação nos garante? É que, dado uma alocação factível, eu consigo implementá-la simplesmente oferecendo um imposto de renda. Tá certo?
ou seja, oferecendo um conjunto orçamentário. A pergunta que eu faço é a seguinte: isso continua sendo verdade quando é uma família coletiva? E a resposta é não, já não é mais verdade. E a razão é a seguinte, tá? Lembra que o casal pode estar em acordo ou em desacordo, tá certo? Deixa eu voltar aqui nesse slide aqui. Se você pensar nisso aqui, isso aqui é a função, digamos, isso aqui é a função utilidade da família. Ou seja, isso aqui está representando as preferências da família. Só que as preferências da família dependem do threat point aqui, certo? Então, se eu, planejador, sou capaz de manipular esses threat points aqui, eu sou, no fundo, capaz de manipular preferências, tá certo? Então, por que que o taxation principle falha? Porque o taxation principle está dizendo o seguinte: olha, eu vou oferecer um único conjunto orçamentário para tentar fazer duas coisas. Induzir escolhas, como a gente sabe que funciona para solteiros, mas também para manipular esses threat points, para manipular as preferências da família. E o que eu mostro aqui, deixa eu dar um exemplo aqui, pensa o seguinte, deixa eu dar um exemplo aqui, vamos pensar de novo no que é porri. Está aqui uma, eu até fiz pouco desigual, mas aqui está aqui um casal, tá certo? Aqui é o conjunto de possibilidade e utilidade deles, que eu supus aqui utilidade transferível. E o casal, só que aqui há uma desigualdade aqui de utilidades entre o casal. O planejador não gosta disso. Só que se você olhar, dados dos threat points são desiguais, isso vai gerar uma utilidade de equilíbrio desigual. Aí o planejador, por exemplo, eu tenho um trabalho meu com a Érica Diniz, em que a gente mostra o seguinte: olha, imagine que você oferece agora para a família a possibilidade de usar filing offices, ou seja, pode escolher tributar conjunto ou declarar conjunto ou ou individualmente. Quando o imposto é progressivo, isso tende a fazer com que para a mulher seja melhor declarar individualmente. Mas olha só, aqui, então a discussão ficou muito a discussão de tributação conjunta ou tributação individual. O que isso aqui está dizendo é o seguinte: não, deixa o casal escolher entre tributação conjunta ou individual. Por quê? Porque em equilíbrio, se o tributo for progressivo, eles sempre vão escolher tributar conjuntamente. Mas se eles entrarem em desacordo, a mulher vai dizer: olha, então eu vou declarar individualmente, isso me dá mais utilidade. Dá mais utilidade quer dizer o quê? No jogo não cooperativo, eu fortaleci a mulher. Eu desloquei o threat point dela, o threat point para um outro lugar. E como eu desloquei o threat point, eu aumentei a utilidade da mulher. Então, eu ataco diretamente o problema da desigualdade intrafamiliar que a Poe chamou a atenção. Tá? Eu não quero entrar aqui, mas há outras coisas que a gente pode fazer. A gente pode, por exemplo, manipular threat point para reduzir a elasticidade da renda tributável. E aí ter mais distribuição entre famílias também. Tá? Então, esse é o resultado principal. Então, eu vou já concluir. Deixa eu falar um pouco. Então, o que a Porri chamou a atenção para uma coisa importante, que é eu aqui estou usando esse threat point interno. O que eu vou apresentar amanhã, o artigo que eu pretendo apresentar, que eu vou apresentar amanhã, ele ataca essas outras questões aqui, que é: e se eu permitir que parte, quer dizer, que no mercado de casamento haja negociação em termos, essa que eu falei do que o Salenier falava, de transferir poder para Carla Bruni, não mais, tá? Ele hoje é um homem casado com uma grande amiga minha, então. Mas na época que ele fez essa apresentação, ele dizia: olha, se eu quiser transferir poder, eu posso fazer isso, por exemplo, como no Gale Shepherd, abrindo mão de poder. O que a gente faz aqui é mostrar o seguinte: olha, eu posso incorporar isso exatamente naquele mesmo arcabouço que eu mostrei antes, eu consigo mostrar os mesmos resultados. A diferença é que a gente vai trabalhar com a noção de ex-ante e ex-post, e eu posso ter esses dois limites. Ou seja, num limite eu tenho
essa estrutura em que eu apresentei até agora, em que nenhum poder é transferido no mercado de casamento, e tem uma outra estrutura em que tudo é resolvido no caso no mercado de casamento. Tá? Nesse extremo em que tudo é resolvido no mercado de casamento, que eu, como disse, que tem esse aspecto contrafactual como é que chama? Bolsa Família faz sentido. Ah, aliás, aqui eu posso racionalizar, nesse meu modelo, eu posso racionalizar o Bolsa Família, mostrar que ele de fato afeta poder, tá? Mas eu posso, em todos os outros casos, esse resultado continua valendo. Ou seja, o Bolsa Família transfere poder para a mulher em todos os casos, exceto esse caso extremo de full commitment. Então, apesar de eu ter focado nesse caso muito particular também, em que nada é feito no mercado de casamento, a gente pode incorporar o que a Porri chamou a atenção, que é o equilíbrio geral, usando algo parcial e que mantém o resultado. Só para concluir, o que a gente precisa fazer daqui para frente? Entender melhor. Esse funcionamento da família, para poder, inclusive, dizer qual o modelo mais relevante desse threat point. Tá? Até que ponto, de fato, isso que eu estou sugerindo, esse modelo que eu estou propondo, faz sentido, quanto que ele é empiricamente relevante, porque o que eu estou apontando aqui é um resultado teórico. Nesse artigo meu com o Lucas Imo, que a gente mostrava, a gente calibrava para a economia americana, e mostrava que uma reforma do sistema tributário americano, que você eliminasse o poder de tomar, digamos, de escolher se declara individualmente ou conjuntamente, ele gera, em termos de variação de bem-estar, uma diferença que é mais ou menos um terço de uma reforma radical em que você substitui um sistema de tributação conjunta por um sistema de tributação individual. Obviamente, a gente fez isso supondo que várias coisas do modelo aqui continuam válidas, são válidas. E aí a gente precisa mais ir para os dados e entender isso. E também fundamental são as coisas que a Pauline falou, eu não falei divórcio aqui, e commitment, que estão na essência de todo esse debate aqui, e muito das perguntas que surgiram hoje na apresentação. Desculpa eu ter tomado mais tempo do que devia, mas é isso. Não, que isso. Super obrigada. Foi excelente também as duas apresentações. Estamos com o tempo mais do que estourado, mas valeu a pena. Acho que temos participantes. Tem alguma questão, alguma pergunta rápida para fazer? Bom, eu acho que a melhor coisa que a gente poderia fazer, né, dado a escassez do tempo, seria enviar perguntas para o e-mail do Gefan, tá? Quem tiver, eu teria duas perguntas, algumas elaboradas, outras mais objetivas, mas acho que melhor a gente deixar para depois. E aí acho que a gente envia tanto para a Simone quanto para o Carlos Eugênio, e aí eles respondem para quem tiver, certo? Eu acho que é a melhor coisa. É. Queria agradecer muito para o Carlos Eugênio, para a Simone Weimann, acho que foi excelente. E amanhã teremos um dia também cheio, com sessões paralelas e especiais. E é isso, gente. Foi um dia excelente e amanhã nos encontraremos novamente. Lorena, quer falar alguma coisa? Não, queria então só agradecer ao Carlos e à Simone as apresentações excelentes e agradecer a presença de todos. E amanhã a gente retoma às 9.
Mais um Exatamente. Dia de Jevan. Com a rap. 7 para mim. 7 horas. Pra mim. Ai, 7 para você. Tá bom. Tá ótimo, gente. Obrigada. Agradeço vocês. Foi um prazer, gente. Foi muito bom. Foi muito prazer bom te ouvir, nosso, Carlos. Também. Gostei muito. Prazer nosso. É. Mesmo. É sempre uma verdadeira semana. Tchau, tchau. Tchau, tchau.